Sala, nós chegamos a analisar esse percurso aqui. Lembram daquelas imagens aéreas que nós observamos no computador? Uhum. Bom, nós temos esse rio então que após é o oceano ali na frente, certo? De um lado nós temos a Praia da Armação, do outro nós temos a Praia do Matadeiro. Muito bem. Esse rio aqui, ele nasceu aonde? Ele nasceu em determinado. Ah, então são dois rios que se encontram em determinado ponto lá para trás. Certo? E vão juntar-se e vão ter a voz aqui na Praia do Matadeiro, certo? Certo. Agora, um detalhezinho que a gente conversou em sala, eu gostaria que vocês prestassem atenção. Estão vendo aquele senhorzinho ali, ó, caminhando? Uhum. O que está abaixo dele? Um rocamento. Areia de pra lá. Então, boa, Luigi, vamos por partes então. Será que aquelas rochas foram colocadas naturalmente ali, foram trazidas pro rio? Perfeito. O que que aquelas rochas ali, né? Elas proibiram a passagem do quê? Rio pra lá. Tá certo. Então, se a gente for pensar num passado antes dos seres humanos colocarem aquelas rochas, a gente pode pensar que talvez uma parte desse rio levava água para a Praia da Armação. Perfeito. Então, muito do sedimento trazido na Lagoa do Peri e do Pântano do Sul era depositado aonde? Na parte de que praia? Da Armação. Então, aquele enrocamento feito ali, ele vai proibir o acesso desse sedimento trazido pelo rio, que era depositado aonde? Na Praia da Armação. Isso tudo, pessoal, ao longo de muito tempo, claro, vai gerar o problema que a gente observou lá. Quer dizer, como esse recurso de elementos, de sedimentos, trazidos da Lagoa do Peri do Pântano do Sul, deixou-se de ser depositado na Praia da Armação, grande parte do sedimento não foi aproveitado ali naquela praia. Logo, o oceano continuou o seu processo de escavação na praia, né? Um processo que é dinâmico, né? O mar, ele retira sedimento e retorna com sedimento. Só que grande parte desse sedimento deixou de ser depositado pelo rio, porque o ser humano construiu aquilo ali, certo? Modificou o relevo. E isso depois, em 2000, foi em 2010 que ocorreram aqueles casos, né? Foi isso? Com as ressacas? Isso resulta em 2010 na destruição de várias casas, certo? Que ficavam à beira da praia. Ok? Ok. Lá na Lagoa do Peri, a pessoa responsável para nos recepcionar, ela vai comentar então que o rio, chamado Rio Sangradouro, né, que nasce lá na Lagoa do Peri, é uma parte. O Rio Sangradouro e o outro rio que vem do Pântano do Sul. O Rio Sangradouro, que nasce lá na Lagoa do Peri, vai desaguar aqui no Matadeiro, certo? Ele é um dos rios que vai alimentar, né, esse principal aqui. Mas não é o único. Se perguntar então para vocês, o rio que desemboca aqui, divide a Praia do Matadeiro da Praia da Armação, é só o Rio Sangradouro. Não. Quem perguntar isso para vocês, o que vocês podem responder para essas pessoas? Que tem outro que vem das montanhas. Das montanhas? Não tem que existe lá. A onda. Um negócio abriu. Um negócio amarelo. O que é? Hã? Pode ser. Um negócio amarelo. Isso são espumas.